Estão abertas as inscrições da primeira edição do mutirão Creche para Todos. A iniciativa é desenvolvida pela Defensoria Pública Mineira. Quase 30 cidades participam, entre elas, cidades aqui da região leste da nossa área de cobertura. Por isso a reportagem está aqui, ó. Pode balançar. Esta é a primeira edição do mutirão Creche para Todos. O projeto é desenvolvido em 28 cidades mineiras. O mutirão é voltado para as famílias que possuem crianças em idade pré-escolar, de 4 a 5 anos, e crianças em idade de 0 a 3 anos que precisam de vagas em creche. É o público hipossuficiente, né, aquele que não pode pagar por um advogado, né, por orientação jurídica. Então, essas famílias que possuem crianças nessa faixa etária e que não dispõem de meios, né, para ter acesso à orientação jurídica, que são as pessoas público-alvo da Defensoria Pública. Muitos pais que trabalham ou estudam fora de casa encontram um obstáculo: a falta de vagas nas unidades escolares. A Defensoria Pública recebe inscrições de moradores das 8 cidades. São elas Governador Valadares, Alpercata, Frei Inocêncio, Marilac, Matias Lobato, Periquito, São Geraldo da Piedade e São José da Safira. Estabelecer canais de comunicação buscando a solução consensual, tá, num primeiro momento, dessas pessoas que procuram, para essas pessoas que procuram atendimento da Defensoria, necessitando de vagas em creche para a escola. Então, como é que a gente fez, né? A gente entrou em contato com a Secretaria de Educação dessas cidades, né, dessas 8 cidades, solicitando informações sobre a oferta do serviço, a demanda, né, e com essas informações de um lado e com a demanda do público, né, da Defensoria, a gente vai buscar conversar com essas secretarias de Estado, né, com esses municípios, buscando uma solução consensual. Não sendo possível uma solução consensual, a Defensoria está preparada para judicializar, né, os casos que forem necessários. E aí, então, o Poder Judiciário é quem vai decidir. De acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, toda criança tem o direito a estar matriculada em uma creche próximo à sua casa. Mas muitas vezes não é isso que acontece. As inscrições no mutirão vão até a próxima sexta-feira, mas a procura ainda é considerada baixa na comarca de Governador Valadares. Até esta terça-feira, apenas cerca de 20 pessoas haviam se inscrito no mutirão. Os documentos que essas pessoas precisam trazer para serem atendidas, tá, são os documentos, basicamente os documentos pessoais de identificação, né, das crianças, a certidão de nascimento com o CPF, documento de identificação do representante legal, né, o pai, a mãe, o avô, guardião, precisa desse documento de identificação, e também um comprovante de residência no município onde ele pretende a vaga, né. Se não tiver um comprovante de residência, é uma declaração, por exemplo, de residência do CRAS, né, do município, também pode servir para essa finalidade. As informações, elas podem ser obtidas pelo telefone, né, 33-3271-3810, é o telefone da Defensoria Pública. E as inscrições, elas são feitas de forma presencial, que é o momento onde a gente já vai recolher a documentação e preparando para o atendimento.